É, nação, você já sabe, estamos aqui com o um resumo da semana de treinamentos do Tricolor. É uma semana decisiva porque vamos ter a primeira final deste quadrangular da série C do Campeonato Brasileiro, encarando volta redonda às 11 horas da manhã aqui no Estádio Santa Cruz. E a ansiedade, eu imagino que deve estar muito grande. E para diminuir essa ansiedade, vamos ver como é que está o elenco tricolor, como é que foi a semana de treinamentos. Do Pantera. A preparação começou na segunda-feira, dois dias após a vitória sobre o Remo. Com a tabela definida, Paulo Bayre realizou o treinamento no campo de apoio, trabalhando a parte tática, técnica e deu ênfase às finalizações. Na quarta-feira, Jean Vitor, autor do segundo gol na vitória sobre o Remo, afirmou que agora é um novo campeonato. Ah, acredito que agora é um novo campeonato, né? É essa nova fase do, do campeonato. Permite agora, né? São, são seis jogos. Então é, acredito sim nessa mudança, né é, porque a gente já está vindo aí de, de uma batida é, de jogos, né que a gente fez bons jogos, então com certeza todos estão de olho. Então acho que qualquer mudança aí de estratégia é, é válida, né é, vindo deles. Então é, acredito que a gente tem que estar tá focado em sempre fazer o melhor. E também está preparado para tudo. Tarek, que é um dos líderes do elenco, também repetiu o discurso do companheiro sobre uma nova competição. Acredito que o que aconteceu na fase anterior passou. Hoje a gente começa um novo campeonato. E uma vitória dentro de casa nos vai dar muita confiança para os jogos seguintes. Já Bruno Michel, outro jogador que concedeu entrevista na semana, afirmou que a união do elenco é um fator primordial. O nosso grupo está tá bem tá então é bem unido acho que quem quem entrar ali vai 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 dar conta do resultado e vai vai poder ajudar o Botafogo na sexta Paulo Baier fez um trabalho tático no gramado do estádio Santa Cruz quando praticamente definiu a equipe e a preparação foi encerrada no sábado com um treino no campo de apoio então é isso, torcedor. Você acabou de conferir o resumo da semana para esse jogo importantíssimo, às 11 horas da manhã, diante da equipe do Volta Redonda aqui no Santa Cruz. E tem aqui do meu lado o nosso comandante que tem um grande recado para passar para o torcedor, né, Paulo? É, convocar o torcedor nesse momento, né? Um momento importante aí pro Botafogo. Conseguimos o nosso objetivo, classificar. Agora é um momento bom, né? E esperamos e convocamos aí o nosso torcedor que possa às 11 horas aqui no domingo prestigiar e que a gente possa conseguir essa primeira vitória aí tá? Aí. Aguardamos vocês aqui no domingo às 11 horas da manhã.